Olá, boa tarde. Boa tarde. Eu sou a Wilmara Jesus Ramos Francisco, tenho 18 anos de idade, estudo no Instituto Superior Politécnico de Benguela, estou a fazer o primeiro ano no curso de Engenharia Informática, sou representante do município de Xongoroi. Wilmara, pode nos dizer o que significa para ti ser Miss? Miss, para mim, é ser representante da beleza numa determinada região. Para além dos requisitos de inteligência, sabedoria, simpatia, entre outros, é isso. Ok, e a decisão de hoje estar aqui como candidata foi uma escolha sua ou foi incentivo de amigos, familiares? Foi incentivo de uma tia minha e de alguns amigos. Por que acha que deveríamos votar? Porque eu acho que tenho os requisitos que o Comitê Miss Benguela precisa para uma missa. E Wilmara, vamos então ao nosso momento de pergunta surpresa. Podes nos dizer qual será a grande diferença entre Miss e modelo? A grande diferença entre Miss e modelo é que Miss é uma madame, uma senhora, que tem um comportamento diferente da modelo. Já a modelo é mais atrevida, mais ousada. Yeah. Ok, obrigada, Wilmara. Top of the world, hey, I'm on top.